tá ouvindo aí agora? Eu tava mutado? E eu tava mutado. Diário de missão, missão de direção, missão pressionada para tornar a missão ativa, fazendo com que seja uma quadra de missões adicionada a você e o mapa. Onde é que eu tô? Tava mutado, sabe? Esses caras aqui, coitados, cara, velho. Os caras tão judiados, velho. Hey, you. You're finally awake. Ih, cadê a legenda do maluco? You were trying to cross the border, right? Walked right into that Imperial ambush. Same as us. Que legenda? Que é isso aqui? Olha. Essa aqui tá ativa, mas eu acho que não pega o... a legenda, mano. And that thief over there. Damn you Stormcloaks. Skyrim was fine until you came along. Empire was nice and lazy. But they hadn't been looking for you. Ainda bem que você é fluente em inglês, hein, mano? You there, you and me, we shouldn't be here. It's these Stormcloaks the Empire wants. Cara judiado. We're all brothers and sisters in binds now, thief. Shut up back there. What's wrong with him, huh? Watch your tongue. You're speaking to Ulfric Stormcloak, the true High King. Ulfric, the Jarl of Windhelm? You're the leader of the rebellion. Captured you. Oh gods, where are they taking us? I don't know where we're going, but Sovngarde awaits. No, this can't be happening. This isn't happening. Ausgraf, hey, Ausgraf. What village are you from, horse thief? Why do you care? A Nord's last thoughts should be of home. Rorikstead. I'm from Rorikstead. Tinha mais mod lá pra mim, pô, cara. Let's get this over with. Será que eu tento? Deixa eu ver aqui. Ah, mas lá no menu inicial. Você quer que eu tente lá? Ver se eu coloco? Tem mais mod de tradução lá. Mara, Debella, Kinnereth, Akatosh, Divines, please help me. Eu queria ver o que os caras estão falando, velho. Look at him. General Tully is the military governor. And it looks like the Dalmor are with him. Damn elves. I bet they had some... Então vou voltar lá e vou... Vou ver se tem um mod lá pra... traduzir as legendas. Que no inglês aparece a legenda, só que em inglês. Mods... Que eu tô usando essa daqui, esse mod aqui, ó. Deixa eu ver. Legendas e interface, mas não tá aparecendo a legenda. Deixa eu ver se tem outros aqui.
Tanto de mod, velho. Animal, arma, áudio. Aqui, ó. Esse aqui. Não, esse aqui. Cheats. Craft. Ah, tem como pesquisar aqui. Ixi, Maria, meu analógico tá maluco. Ah, eu acho que vai ter que ser legenda mesmo. Isso aqui é o que eu baixei. Ó, tem outro aqui. Acho essa aqui pra ver. Pronto, já foi. Coleção, esse modo de tradução apenas. Pronto, acho que já tá. Agora voltar lá. Seleção de mod, o dano de jogamento mudou. O jogo já iniciar para arregaçar. Agora tá aparecendo, ó, em português. Ó. Agora vai reiniciar, acho que agora vai dar, hein. O jogo em inglês é ruim demais. Vai iniciar, acho que agora vai dar certo.
Hey, you. No. Finally awake. Cadê a legenda? You've been trying to cross the border, right? Walked right into that imp. Se desativar essa aqui. Pega o desativo. Ih, mano. Desativar aquela primeira lá, que pode ser aquela primeira lá que não tá deixando ficar com a legenda. Isso aqui, ó. Desabilitar. Pronto. Agora não, onde é que tiver, agora vai, velho. Ih, Cauê. Vai jogar hoje, Cauê? Tem que ser versátil, né, velho? O Warzone tá falindo. Ih, rapaz. Jogar, velho. Só sábado então que você vai jogar. Ih, Marcos, tá em inglês a legenda. Ih, eu tirei, desabilitei o mod lá pra ele ficar em inglês. Tem que ficar sem legenda mesmo, depois você vê a história lá do outro canto. Se manjar dos inglês, você vai falando que vai pedir a missão, eu faço. Eu não manjo dos inglês não. Walked right into that imperial. Deixar aquela lá mesmo, velho. Ao menos dá, vai dar pra entender, sei lá, velho. Ai, ai.
Ah, tem um negócio de upgrade aqui. Ah, eu acho que eu tenho que parar esse upgrade aqui, velho, do Sky. Ah, sai fora, é pago, sai fora. 104 conto, sai fora, não, vai ficar assim mesmo. Sai fora. Travou a live, hein? You're finally awake. You were trying to cross the border, right? Walked right into that Imperial ambush, same as us. And that thief over there. Damn you, Stormcloaks. Skyrim was fine until you came along. Empire was nice and peaceful. Oh, well, they hadn't been looking for you. Could have stolen that horse and been halfway to Hammerfell. Maluco tá amordaçado, velho. You and me, we shouldn't be here. It's these Stormcloaks the Empire wants. Olha os caras caçando lá atrás. They're all brothers and sisters in binds now, thief. Shut up back there. What's wrong with him, huh? Watch your tongue. You're speaking to Ulfric Stormcloak, the true High King. Que é um mago, né? Ulfric, the Jarl of Windhelm? You're the leader of the rebellion. But if they captured you... Oh gods, where are they taking us? I don't know where we're going. But Sovngarde awaits. No, this can't be happening. This isn't happening. Hey, what village are you from, horse thief? Why do you care? A Nord's last thoughts should be of home. Rorikstead. I'm from Rorikstead. General Talius, sir. The headsman is waiting. Good. Let's get this over with. Tem mais prisioneiro, né? Sure. Mara, Dibella, Kinnereth, Akatosh, Divines, please help me. Tá pedindo ajuda, isso eu entendi. Look at him. General Tully is the military governor. And it looks like the Dalmor are with him. Damn elves. I bet they had something to do with this. Wonder if Velod is still making that mead with juniper berries mixed in. Funny, when I was a boy, imperial walls and towers used to make me feel so safe. End of the line. Quer descer, velho? Carai. Let's go. Shouldn't keep the gods waiting. Let's go. No, wait. We're not rebels. Face your death. Ai, beleza. You've got to tell them. We worked with you. This is a mistake. Step towards the block when we call your name. One at a time. Empire loves their damn lists. It has been an honor, Jarl Ulfric.
Não consigo andar. No, I'm not a rebel. You can't do this. Halt! You're not gonna kill me. Ih, olha o cara. Olha lá. Ela meteu. Caralho. O cara é maluco. O cara foi tentar correr aí aqui. Esse é o nórdico. Pera aí. Nome, prisioneiro. Nórdico. Deixa assim mesmo, cabeça. Cicatriz, pintura de guerra, rosto. Fazer um calvo. O cara tomou nas costas pra ficar esperto. Ah, só tem esses cabelos, velho. Tem um cabelinho mais legal, não? Ih, cara, cabelo coloco. Calvo, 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 calvo. Só tem esses cabelinhos aí. Não sei o que eu coloco. Não sei. O que eu coloco aí, Marcos? Falei. Colocar isso daqui, ó. Ah, coloca isso aí mesmo. Quero fazer igual o Shanks, o ruivo. Calma. Não, pô, tem que impor respeito, cara. Tem que colocar esse pretão aqui mesmo. Cabelo preto. Deixei alguma coisa passar, velho? Olhos. Nem sei qual é a cor desses olhos. Esses caras é azul, estranho, nem sei. Ah, deixa assim mesmo. Tá bom. Concluí nomear os personagens? Eita. Qual vai ser o nome? Qual vai ser o nome? Nome massa. Tiozão do churrasco. Qual vai ser o nome, velho? Vai, usa criatividade aí, velho. Fala o nome, eu sou ruim com o nome.
Marcelinho do Grau, não, velho, não, pelo amor de Deus, Marcelinho do Grau, pelo amor de Deus. Marcelinho do Grau. Qualquer um que eu coloco. Ah, não, aqui lá não tem. Faço ideia, mano. Eu excluí a classe? Não excluí a classe ainda não, né? Acho que não é depois, eu já parece pra escolher a classe. Ai, aí colocar Mago Supremo, mas já. Esse Mago Supremo não. Ah, eu tenho que ser obrigado a colocar meu nome. Vocês não querem dar uma ideia boa? Nome de respeito então, Ragnar. Ia colocar Shanks. Shanks ou Ruivo? Quem que você acha? Mas tá de cabelo preto, né? Nossa, como é que tá bugado meu analógico? Mas você tá doido. Ah, vai esse nome aqui mesmo. Meu analógico. E agora o que acontece? Forget the list. He goes to the block. A mulherzinha tá dando moral ali já. Agora já foi, cara. Já coloquei. Salva automaticamente. Muito bom. Ulfric Stormcloak. Some here in Helgen call you a hero. But a hero doesn't use a power like the voice to murder his king and usurp his throne. You started this war, plunged Skyrim into chaos, and now the Empire is going to put you down and restore the peace. It's nothing. Carry on. Yes, General Tullius. Give them their last rites. As we commend your souls to Aetherius, blessings of the eight divines upon... For the love of Talos, shut up and let's get this over with. Learn. As you wish. Come on! I haven't got all morning. My ancestors are smiling at me, Imperials. Can you say the same? Vai ser executado na minha frente, velho. You Imperial bastards! Que isso? Death to the Stormcloaks! As fearless. Ah, eu sou o próximo, é isso? As he was in life. Next, the Nord and the Rags. I said, next prisoner. Caralho, o boneco não vai nem reagir, véio. Só vai se entregar e pronto. What in oblivion is that? Sentries, what do you see? Tá o caos pra fugir, velho. What is that thing? Can the legends be true? Legends don't burn down villages. We need to move now. Up through the tower. Let's go. Liga, velho. What are you waiting for? Up the stairs. We have to carry this. Parado, hein? Boa. O
o maluco morreu. Jump through the roof and keep going. Go! We'll follow when we can. Você quer lutar com o dragão? Keep close to me if you want to stay that way. Gunnar, take care of the boy. I have to find General Tullius and join the defense. God's guide you. Stay close to the wall. Morri? Caiu o pé dentro. É igual bosta, velho. Ai, ai. Looks like we're the only ones who made it. Was that really a dragon? Bring us to the end times. Tem uns lootzinho aqui não, velho. Tô com a mão vazia até agora. Come here. Let me see if I can get those bindings off. Tem uns baúzinhos pra me abrir aqui, não. Nossa, não consigo nem dar soco, nem fazer nada. Come on, you need your hands free. Those binds aren't going to cut themselves. There you go. Take a look around. Got to be a sword or two in one of these chests. Opa, primeiro loot. Eu já tô usando? Já tem que usar. Let's keep moving. That thing is still out there. Como é que eu faço pro meu inventário? Inventário para me usar meus treinos, como é que eu faço? Ah, aqui. Aqui é o mapa. Itens. Todos. Equipar. Stormcloaks. Maybe we can reason with them.
Is someone there? If you want to die. I let you. No, no, Guardian, no! Must have scared them. Let me see if I can get that door open. O maluco ficou pelado, velho. Tava no vivo. Eu nem escolhi, velho, se o cara ia ser guerreiro ou outra coisa, não sei. Damn. Ah, vou ter que usar o machado, velho. Pera aí. Machado dá mais dano. Dragon doesn't give up easy. What are you doing? Get out of Helgen now! Is someone there? War Ulfric! Let's Skyrim! Caralho, tô assassino, velho. They'll come. What? Think of it. I did hear some odd noises coming from over there. Eu não consigo usar escudo. We need to get out of here. You have no authority over me. Didn't you hear me? I said the keep is under attack. Wait a second. Looks like there's something in this cage. Don't bother with that. Lost the key ages ago. Poor fellow. See if you. Ih, o analógico tá mexendo sozinho, como fazer? Não dá pra fazer isso aqui não, velho.
ó. Mexe sozinho na loja. Helping with some picks. We'll need everything we can get. É ficar preso aí, fião. Não posso fazer nada. Please. Grab what you can and let's go. Não posso fazer nada. There's no way out. Caralho, matei o Mier, velho. Que errado. Let's see where this goes. Better push up. I'm sure the others will find another way out. O maluco para pra olhar pra mim, velho. Pelo amor de Deus. Guess we'd better try this way. Aqui ó, passagem aqui ó. Meu Deus, segui o cara que tá me seguindo. Ai, meu Deus. Vai que eu preciso envenenar alguém depois. Cadê o guia? Como é que eu atiro?
Nossa, o jogo pulando triângulo no Y, vai pular no A. Onde foi o maluco lá, velho? Não sei se tem cooperativo. Só se tiver um mod. Tá pouco cooperativo. Hold up. There's a bend. Just ahead. See her? I'd rather not tangle with her right now. You might be able to sneak by. Just take it nice and slow and watch where you step. Or if you're feeling lucky, you can take this bow. Might take it by surprise. Go ahead. Ó, tem modo terceira pessoa também, caralho. E o cara bugou, olha lá. Listen, you should go to Solitude and join up with the Imperial Legion. We could really use someone like you. And if the rebels have themselves a dragon, General Tullius is the only one who can stop them. Listen, you should go to Solitude and join up with the Imperial Legion. We could really use someone like you. And if the rebels have themselves a dragon, General Tullius is the only one who can stop them. See that ruin up there? Bleak Falls Barrow. When I was a boy, that place always used to give me night.
There's Draugr creeping down the mountain to climb through my window at night. That kind of thing. I admit, I still don't much like the look of it. Stones. Three of the 13 ain't. A gente veio do mago. Listen, as far as I'm concerned, you've already earned your palm. But until we get that confirmed by General Tullius, just stay clear of other Imperial soldiers and avoid any complications, all right? Cara, andando devagar, velho. Caramba. Tô com que matar esses bichos pra comer, velho. De lobo, então com medo. Granada? Pera aí, deixa eu no inventário aqui. Ingredientes. Não. Ah, todos. E começa a pele de lobo ali. Pele de lobo. Mas não tem como comer isso aqui? Ah, ué. Esse cara é muito lento, velho. Meu Deus. I'm glad you decided to come with me. We're almost to Riverwood. Things look quiet enough here. Fadiga. Come on, there's my. Já tô de mago já, né? Aquela pedra que eu ativei lá, ativou o modo mago lá. Uncle Havo, hello. That's a valuable animal. What are you doing here? Are you on leave from? Faminto, velho, tem que comer. Peito de frango, isso aqui vai dar pra comer. Resta 2 pontos de saúde e 2 pontos de fome. What happened to you?
some kind of problem. Keep your voice down. Hit kill na galinha, velho. Tá é louco. Aqui, a comida, finalmente. Ah, mas eu não tô com fome, não. Tá 126 e 150. Comi. Fine. Não aumentou a barra ali. A barra tá 126 ainda. What's going on? And who's this? He's a friend. Saved my life. Every day we get visitors in Riverwind. Gerda's family first settled here as woodcutters a few generations ago. She and Hod run the mill. I make a decent living sharpening axes and fixing the sawmill. Of course, take what you need. What's all this about? What are you two doing here? Pegar tudo, velho. Pegar tudo. Cara, tô me oferecendo, vou pegar. What? A dragon? In Helgen? That explains what I saw earlier. Flying down the valley from the south. I was hoping I was wrong about what I thought it was. You're right. I saw it. Didn't want to believe my own eyes, so... A dragon. Here in Skyrim. What's this world coming to? First a war, now dragons. Trouble loves company, they say. The Jarl needs to know if there's a dragon on the loose. Riverwood. We need to get word to Jarl Balgruuf in Whiterun to send whatever soldiers he can. If you'll do that for me, I'll be in your debt. Come on inside. Sigrid will get you something to eat. Tell us. Abre o mapa. Onde é o Winter? Onde eu tô? Ah, lógico que meu tá feio, velho. Para, caralho. Ó, segui aqui o minimapa, né? Dá pra correr, velho? Ah, dá pra correr. Ah, mas aí eu gasto a barra ali, ó.
caras tão... Por que os caras tão me batendo, velho? Meu Deus, os caras matar o gigante, velho, tá me batendo. Ih, rapaz. Meu Deus, cara, velho. Tem que ver alguma coisa aqui pra aumentar a vida. Aumentou a vida? Não sei. Se o cara matar o gigante, o cara vai tentar me matar, velho. A minha vida não tá aumentando não, velho. Ah, agora sim. Aumenta bem pouquinho. Onde é que eu tenho que ir? Deixa eu ir. A gente tem que passar por aqueles caras lá mesmo. Halt. City's closed with the dragons about. Official business only. Riverwood's in danger too? You better go on in. You'll find the Jarl in Dragon's Reach at the top of the hill. E aí, o que aconteceu? Whatever it takes, but we must have more swords for the Imperial soldiers. I just can't fill an order that size on my own. I work with my mother, sell fruits and vegetables. It's fun most days. The hard you better work. Give me 5 septims right now, or I'm gonna bloody your nose. No, please. Que boneco inútil. Olha.
I know you. What would you have me do then? Nothing? My lord, please. This is no time for rash action. I just think we need more information before we act. Well, I trust you have something vitally important to tell me. Important enough to interrupt me in the middle of council? Alvor? The smith, isn't he? Reliable, solid fellow. Not prone to flights of fancy. And... Ysmir, Ireleth was right. What do you say now, Proventus? Shall we continue to trust in the strength of our walls against the dragon? My lord, we should send troops to Riverwood at once. It's in the most immediate danger if that dragon is lurking in the mountains. The Jarl of Falkreath will view that as a provocation. He'll assume we're preparing to join Ulfric's side and attack him. We should Enough. Not... Enough! I'll not stand idly by while the dragon burns my hold and slaughters my people. Ireleth, send a detachment to Riverwood at once. Yes, my Jarl. If you'll excuse me, I'll return to my duties. That would be best. Well done. You sought me out on your own initiative. You've done Whiterun a service. I won't forget it. Here. Take this as a small token of my esteem. There is another thing you could do for me. Suitable for someone of your particular talents, perhaps. Come, let's go find Faringar, my court wizard. He's been looking into a matter related to these dragons and rumors of dragons. Come to Dragon's Reach to discuss the ongoing hostilities, like the rest of the great warriors? Aqui ó, Marcos. Magia aqui. Onde eu posso aprender mais sobre magia? A prospective student, are you? Well, I'm afraid I'm not much good at teaching. You should try your luck at the College of Winterhold. Colégio de Winter. What project? You think you could help me? I really don't think so. The Jarl can be found in the Great Hall, probably sitting on his Jarl's throne. Not over here in a wizard's laboratory. Faringar, I think I've found someone who can help you with your dragon project. Go ahead and fill him in with all the details. So the Jarl thinks you can be of use to me. Oh yes, he must be referring to my research into the dragons. Yes, I could use someone to fetch something for me. Well, when I say fetch, I really mean delve into a dangerous ruin in search of an ancient stone tablet that may or may not actually be there. Straight to the point, eh? No need for tedious hows and whys. I like that. Leave those details to your betters, am I right? I learned of a certain stone tablet said to be housed in Bleak Falls Barrow. A dragon stone, said to contain a map of dragon burial sites. Go to Bleak Falls Barrow, find this tablet, no doubt interred in the main chamber, and bring it to me. Simplicity itself. You know, if this you've got a priority the now, you should join anything the we can college use to fight this dragon. Wait, I know you. Deixa eu ver aqui, skills. Mágico.
Chamas. Cura. Cura 10 planos de saúde do lançador. Grito de batalha. Ovas fortes em 15 segundos. Vamos ver se chamas aqui. Já tá equipado, será? Caralho! Usar com a mão? Liberei o tamão ainda não. Hey now, you be careful with that fire. It took me weeks to find that beast. I can't stop now, and I can't get the sword on my own. So, I just need to hire one, maybe two good men. Matar alguém nesse time, velho. Ah, se eu matar essa mulher aqui da B.O., velho? Yes, house. O que você acha, Marcos? Eu mato essa mulher aqui ou não mato? I can't afford to send anyone else. We don't know where the dragon is. Your main job will be to keep an eye out and get the people to safety if the town is attacked. I don't expect the three of you to fight off a dragon. Marcos, eu mato ou não mato? But I do expect you to do your duty. Of course. Tá, gente, então deixa ela viver. Ela tá desconfiada, ó. Ela tá vendo eu seguir nela, ela olhando, ó. Deixa ela viver a vida dela aí. Yes. Wait. I know you. Book. Inocente. Algum lugar eu nem lembro onde tem que ir. Onde é que eu olho mesmo? Aqui quests. Isso que eu já fiz. Visitar o colégio. Ingressar na Legião Imperial. Recuperar. Ah, tá. Isso aqui é pra aprender magia, essa escola aqui, ó. Espera pé o dragão, fale. Seguindo o mapa ali que dá certo. Minha vida tá baixa, né, velho? Olha lá a minha vida, como é que tá? Ah, vou usar aquela magia de recuperar a vida. Agora não lembro onde é que é. Que magia. Cura. Cura. Caramba. É minha vida. Magia baixa. Só magia está baixa. O que pode impedir que se use magias? Beba uma poção e espere para se recuperar. É a minha mana. Me roubado aqui, hein, velho. Ficar assim, fio. O cara for brigar comigo, eu uso a mão pra recuperar, a mão pra matar, tá louco? Acho que eu sou besta. Se tivesse um cavalo aqui, velho, ia ser bem mais fácil. Minha vida agora tá cheia. Olha lá. Deixa eu ver onde é que tem esse lugar que eu tenho que ir. Não dá pra ver o lugar, velho? Ah, porque eu ainda não explorei esse lugar aqui, hein? Ixi, vou atravessar essas montanhas aqui, velho. As montanhas devem ter alguns bichos fortes, velho.
O boneco não sobe. Atravessar essa montanha aqui vai ser foda. É massa, né, velho? Esse negócio de magia, velho. Eita! Não dá dano essa porra? Tem que upar esse negócio aqui, tá dando pouco dano, hein? Demorei pra matar esse lobo aqui, velho. Você está com frio. Ixi, Maria. Ih, gigante aqui é só uma, filho. Gigante aqui, ó. Dá só uma paulada só. Uma paulada só de amor. Tem que dar um jeito de atravessar essa montanha, velho. Parece um cavalo. Cai perdendo. Essa magia de voar aqui, isso é bom. Ela de sobrevivência, ó. Aqui, ó, carne de viado. Olha, tá esse carne de viado aqui da carne. Esse aqui de pé de cervo. Entendi. Ai, velho, será que tem que subir a montanha, velho? Meu Deus, como é que eu vou chegar nisso? Eu não dei a volta nessa montanha não, velho. Meu Deus do céu. Aquele povo ali embaixo.
que é o Shu. Ah, os caras são verdes, ó. Não achei que esse povo não. Deixa esse povo quieto. Então que eu tenho que ir pra lá, velho, mas. Chego lá, só tem montanha, mas é aquela na montanha, velho, que eu tenho que ir. Perdidaço. Achei que eu tenho que ficar reto com aquele negocinho ali, com o objetivo ali. Chego lá na frente, tem uma montanha. Aí. Como é que faz? Deve ser na montanha esse lugar que eu tenho que ir, então. Não, boneco, não sobe isso aqui. Deixa eu ver se é uma caverna. Que objetivo. Recupera a pedra do dragão, velho. Não sei onde é isso, não. Ó, tem até o crime, os crimes que eu cometi. Boneco não pula. Eu dei a volta na montanha, mas. Será que é uma caverna, velho? Que tem. Entrei na caverna aqui, velho. Ah, é dentro da caverna, velho. Eu acho. Ou não? Aqui é pra sair, né? Dentro da caverna, não.
Não é dentro da caverna, não. Ou será que é? Não, aquele objetivo lá era pra sair, ele tá fora. Tá fora da caverna. Se eu morrer, eu perco minhas coisas, tudo, velho. Já dei a volta nessa merda aqui. Bem em cima da montanha, só pode. Eu dou uma volta na montanha e fala que não. O boneco não sobe isso aqui. Roubar, olha, tem a opção de roubar. Não é, velho, tem que chegar lá, não. Que na montanha, velho. Dei a volta na montanha e tá mandando ir lá de novo. Tem que achar o caminho.
O boneco tá andando assim. Ah, porque tô levando muita coisa. Tô levando muita coisa. O boneco fica pesado. Será que eu tô com frio? E já é um trem fora lá. Tô levando, o máximo que eu consigo carregar é 150. Tô com 225. Vou jogar uns trem que eu não uso fora. Pronto. Deixa só o necessário. Nem vai ter que saber onde. Ficando com mais frio ainda, velho. Acho que tô chegando no lugar certo, véio. Ah, acho que é aqui, velho. Tô pra cá, né? Opa, tem hostil, tem hostil. Cadê? Dois hostil, hein? Três hostil. Tem que ficar tirando e colocando. O boneco tá devagarzinho por causa do freio também.
Tem um cara, velho. É aqui mesmo que eu tenho que ir. Armadura é melhor que eu tenho? Não. Tá vermelho ali que a minha tá melhor. Caralho, hit kill, maluco. Quando tá verde ali no canto é que a minha é melhor, né? Não tá vermelho. Eu precisava dessa fogueira aqui, velho. Tem que ficar aqui na fogueira até aquelas barrinhas pretas ali sumir, ó, do frio. Aí, pronto. Ah não, tem que esperar ainda. Pronto. É aqui que eu tinha que ir, mano. Meu fogo tá muito fraco ainda, velho. True Nords never back down. Ah!
morreu não. Essa aqui é melhor ou é pior que eu tenho? Escreve aí. Melhor, né? Tá mais 27 ali, ó. Tá verdinho ali no esquerdo é melhor. O maluco pelado, né? Eu tenho que girar para ativar o negócio. Para abrir isso aqui, ó. Tem que saber a sequência certa. Tem lá em cima também, velho. Vou pesquisar aí na internet qualquer sequência. Vai demorar, seu. Tem pouco que tá aqui em cima, lá embaixo, é? Mas só tem dois embaixo. Cobra, cobra e... Agora eu me lasquei. Thank you.
Nossa, meu, que eu tô usando é muito lenta, velho. Ih, voltei lá pra trás, velho. Muito lenta essa arma que eu tô usando, tem que usar uma mais rápido. Caralho! Caralho! Essa arma que eu tô dando muito lento, velho. Eu vou com a mana cheia, vou tacar. Já vou com a mana cheia, aquela coisa a vida. Se acabando, eu vou recuperar com a magia. Deixa eu ver aqui se tá pra. Queria. Opa! Um golpe de fogo. Eu sou novata. Eu tô pesado, tenho que jogar trem fora. Urzinho Book. E aí, Urzinho Book? Beleza, mano? É novo aí na live?
O Zimbuk saiu. Demorei ver o comentário dele. Olha, o que que deu aqui? Deu certo não? Ah, tá errado aqui. Eu tenho, nem sei. Vou deixar a mana pra recuperar minha vida contra a aranha lá. Alguém falar. Yozinho Book, fala aí, velho. Tá aí na live? Comenta aí. Agora que eu vi seu comentário. É Yozinho Book mesmo? É Ozov Book. Ai carai, não, pera aí. Ah, vem? Ih, já vem já. Nossa, bicho é muito forte. Ai, vou morrer. Ah, rapaz. Ai, porque eu tô pelado? Uai, eu tô usando roupa não? Ah, rapaz. Por isso que tá me matando rápido. Eu não tô usando roupa, não. Deixa eu ver. Não, aqui eu tô. Ah, né. Por isso que o bicho tá me matando rápido. Agora tá explicado. Preciso achar uma arma melhor também, viu, velho? Não ia falar nada não, mas... as arminhas aqui, pelo amor. Isso aqui é que eu dou um hit aqui o céu, né? Eu mostro com um hit isso aqui. Caraca. O golpe passado foi melhor. Não dá tempo de bater pra curar, velho. Ela vem atrás, o boneco é lento pra correr. Esquentar na fogueira aqui. Tem que prestar atenção no... Na primeira vez que eu morri, eu tava equipado. Vamos matar esse bicho não. O boneco meu ele bate muito devagar, velho. Ah, pode ser. Pode ser isso.
eu vou ter que achar umas armas mais fortes pra poder matar essa aranha. Então, mas eu podia salvar mais aqui na frente, né, velho? Será que não tem opção de salvar aqui? Não? Ah, tem opção de salvar, ó, quando eu quiser, ó. Salvar aqui. Ih, ó. Se eu morrer, eu já volto lá. Não precisa ficar fazendo isso aqui tudo de novo. Nossa senhora. Essas arminhas aqui, vou te falar, viu? Now, ain't this a surprise? Lucky hit. A espada desse cara. Ah, aqui, equipar essa aqui. A espada dele é pior que a minha, velho. A espada dele é pior que a minha. Usa a arma de uma mão e imagina. Eu tentei fazer isso, mas não consegui, velho. Deixa eu ver se eu consigo. Ó, aperta aqui, ó, e defende, ó. O botão que eu apertar pra usar a mão esquerda. Ah, deixa eu tentar usar a arma mais leve. Ih, eu não tenho. Tem que pegar desse cara aqui. Essa aqui é de uma mão só, né? Aí, uma mão. Ah, agora sim! Agora sim! Agora sim! Agora usa de cura na outra. Aí, ó. Tem que tomar uma porra. Ih, eu tô pesado, tem que jogar coisa fora. Essa aqui é pior, né, que eu tenho. Então, vou jogar isso aqui fora, então. Pronto. Valeu, Marcão, Marcão. Eu tentei usar isso aqui, aquela arma, mas não dava conta, porque tava com arma pesada, né, de duas mãos. Tem que ser uma mais leve. Mas o foda é que essa arma aqui vai dar menos dano. Quando acabar a mana, eu não vou conseguir me curar mais. Tomar uma poção pra aumentar minha mana, vê lá onde ela tá. Tem um negócio que tá impedindo, acho que é fadiga, eu acho, um negócio assim. Deixa eu ver aqui umas poções que eu tenho. Eu só 15% de saúde. Só 15% de vigor. Eita! Isso? Vou esperar minha mana aumentar primeiro. Deixa eu salvar aqui logo. Morreu, já volto aqui. Não precisa ficar voltando lá atrás, aí perde muito tempo. Espera a mana aumentar. Olha lá, minha mana, ela não tá subindo tudo, ela para ali, ó.
que tomar alguma coisa pra ela voltar a encher inteiro. Deixa eu salvar agora aqui, que ataque já achei. Pronto, bora. Essa foi massa, velho. Aqui? Ei, Marcos, eu salvo esse cara aqui ou não salvo, velho? Tá com o olho vermelho, velho. Esse cara não tá bem, não. Ei, Marcos, salvo ou não salvo esse cara aqui? You did it. You killed it. Now cut me down before anything else shows up. Yes, the claw. I know how it works. The claw, the markings, the door in the hall of stories. I know how they all fit together. Help me down and I'll show you. You won't believe the power the Nords have hidden there. Does it look like I can move? You have to cut me down first. It's coming loose. I can feel it. You fool. Why should I share the treasure with anyone? Não tinha salvo? Ou salvou automático? Porra, foi essa? Ah, não. Não salvou, velho. Meu Deus do céu, velho. Salvar automático, né? Mas depois matar um bicho desse aí. Bosta, velho. Da hora que fazendo tiro tem que salvar o jogo, velho.
Eu sabia que bicho que matou com hit kill, velho. Balou psicológico, agora não vai mais não. Eu tenho uma arma menor, mais forte. Aí não. Essa merda aqui. Posso envenenar a espada. Tava nada o jogo ter salvado aquela hora, velho. É isso. Salvar essa desgraça aqui agora. Gastei minhas poções de virtude, velho. Morre, diabo. Diabo não morre. Agora eu vou salvar, só vou recuperar a vida aqui, vou salvar aqui, pelo amor de Deus.
Pronto, tá salvo. You did it. You killed it. Now cut me down before anything else shows up. Yes, the claw. I know how it works. The claw, the markings, the door in the Hall of Stories. I know how they all fit together. Help me down and I'll show you. You won't believe the power the Nords have hidden there. Does it look like I can move? You have to cut me down first. It's coming loose. I can feel it. Why should I share the treasure with anyone? Achei que tinha matado o cara lá. Ai, o bicho quase matou ele, velho. Ó, essa arma aqui é forte. Ah, foi esse que me matou, eu acho. Essa armadilha aí, ó. Ah, esse aqui é bom pra usar com a magia. 11 de dano. É mais que aquele outro que eu tenho. Ih, meu, tô lento, eu já trem fora. Usando roupa, velho? Tô. Ai! Ah, não. Esse bicho é tudo forte, velho. Oi? Cara. Bicho é tudo forte, velho. Não tem bicho fraco aqui não. Tem bicho fraco aqui não, velho. Achando que tem bicho fraco aqui. Minha espada dá 20 de dano, velho. Não tá tancando os bichos, velho. Cadê o carinha lá? Oi? Minha vida não aumenta. Nossa senhora. Vou ter que pelar pra magia, velho. Não tem jeito não. Vou ter que apelar pra magia. Não vai ter jeito.
tomar cuidado com essa armadilha aqui, eu tenho que desativar ela, eu acho. Né? Cadê o cara? O cara vazou? Não, vou salvar aqui que eu não quero matar esses bichos de novo. Né? Mano, o cara vazou, essa merda hit kill, véio. Ai, que eu tinha salvado. Esperar a mana voltar. Estou devagar. Como que eu sei que eu estou usando? Ah, que eu estou usando aqui, não está com a seta ali.
os bichos não é fraco não, velho. Tá é louco. Ih, volta aqui pra trás, velho. Não tinha salvo. Pensei que eu tinha salvo, velho. Não é, velho. Eu acho que os bichos é fraquinho, tudo forte, velho. É, eu vou usar uma arma forte mesmo, velho. Não sei como matar essa arma de gente prejudicar. Ah, eu não peguei a arma de 23 de dano ainda. Tem que matar o bicho e pegar. Essa daqui, ó. Essa aqui é 23 de dano. Ih, tô pesado. Por que serve essa merda aqui? Ah, é. Que arma. E agora a arma mais forte é da esses negócios aí. Aí. Que é a arma de verdade? Não, só que é arma massa, velho. Só que a minha é mais forte. Opa, essa espada de uma mão só? Espada de uma mão só vai ser bom pra usar com a cura. Ah não, é com as duas mãos. Então nem compensa ficar com isso aqui não. Cacu de 23. A restauração para o nível 19. Deixa eu salvar aqui. Deixa eu ver se salvou. Me claro, salvei. Não tinha salvado. É. Hit kill, rapaz. Hit kill. Ué,
eu voltei pro mesmo lugar que eu tava. Será que eu morro se eu cair ali? Vai vazar, cara? Beleza, então. Eu vou encerrar aqui, mas não continuo. Falou. Valeu, amanhã continua quando eu parei aqui. Falou.